Completa com conteúdo sobre tudo o que acontece na nossa região E claro, informações de Ponte Preta e Guarani Facebook.com.br Rádio Bandeirantes Campinas Fechada com você, fechada com a verdade Você está ouvindo o Rádio Bandeirantes Campinas FM faixa estendida 85,7 Rádio Bandeirantes Fechada com você, fechada com a verdade Circuito Imobiliário, com Gustavo Frizon. Oferecimento LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord, acesse bluelord.com.br Olá, muito bom dia, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do Circuito Imobiliário, o mais importante e tradicional espaço dedicado ao mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. Eu sou o Gustavo Frizon e a partir de agora nós vamos trazer grandes lançamentos, grandes oportunidades para quem está buscando é, a compra, a venda e, claro, também investir nesse importante e sólido segmento de mercado. E ao meu lado, sempre comigo, ele, Léo Gaspar Mota, comandante da LG Mota Imóveis, a imobiliária que mais vende no interior paulista. Muito bom dia, seja bem-vindo, Léo. Muito bom dia, Gustavo. Bom dia a todos os queridos ouvintes aqui da Rádio Bandeirantes, sintonizados no 85.7, para mais de 80 cidades. Bom dia especial também para todos que nos acompanham no YouTube da Rádio Bandeirantes. Bom dia para todos que nos acompanham também no YouTube e no Instagram da LG Mota Imóveis. Um bom dia especial também para o nosso convidado ilustre de hoje, que é o Buca, CEO da ASO. Nós vamos falar bastante com o Buca no próximo bloco, no próximo bloco falar da ASO, falar dos, dos empreendimentos que a ASO lançou nos últimos anos e do maior lançamento do segundo semestre da cidade de Campinas, que é o principal lançamento do gramado dos últimos 15 anos. Então é algo inédito, Gustavo, que nós vamos falar no próximo bloco. A contagem regressiva para o lançamento já começou, hein? Já começou, a gente <laughs> já está com o stand é, do último final de semana. Tivemos a abertura para visitação ali prévia dos clientes, os clientes já estão indo lá, conhecendo ali as informações, a maquete, podendo se credenciar para o grande lançamento que vai acontecer aí. O Buca vai falar aí nas próximas semanas. E vamos falar muito sobre isso, aliás, como todos sabem, essa é a versão rádio de um programa que vai ao ar também na TV Band Mais, enfim, todos os sábados às oito e meia da manhã. Temos a nossa versão rádio aqui, sextas e sábados, sempre a partir das dez da manhã. E, claro, todo o conteúdo está presente em todas as plataformas digitais. Mas, para começarmos aqui o programa, vamos lembrar que estamos em ritmo oficial do LG Day, que é a maior campanha de vendas do mercado imobiliário no ano, edição 2024, Muitas oportunidades reunidas, hein, Léo? É verdade, Gustavo. A LGD é a maior campanha de vendas da história da cidade de Campinas. Nós reunimos 37 incorporadores com 70 empreendimentos. Imóveis de 1 a 4 dormitórios de 300 mil a 10 milhões de reais. Em lançamentos, construção, pronto para morar. E na última sexta-feira... Há né, uma semana atrás nós tivemos o grande meeting, a convenção de vendas lá no Tênis Clube, ali no Cambuí. Parou o mercado, hein? Parou o mercado, os principais incorporadores do país estiveram lá, a imprensa inteira da cidade de Campinas, todo o grupo bandeirantes de comunicação. Então, saudar aqui né, o Rodolfo Neves, esteve presente, o Rafael Cataldi, também a Juslane aqui da, da Rádio Bandeirantes, a Vanice da Rádio Educadora. E toda a imprensa da cidade de Campinas. O prefeito Dário Sage também esteve presente. Saudar aqui o prefeito, a secretária de Urbanismo Carolina Baracá e os 150 consultores da LG Mota Imóveis. Então é o pontapé inicial. Nós demos o start para a campanha, porque o LGD é a maior campanha de vendas da história da cidade de Campinas. Então o meeting foi na última sexta, e nessa segunda nós começamos os treinamentos, Gustavo. Então, treinamento. É, nós tivemos comportamental, treinamento emocional, treinamento de vendas. Emocional é importante. É, também. importante. Treinamento de sistema. Nós tivemos um treinamento com o Grupo OLX também, que é a maior plataforma digital da América Latina. A segunda maior plataforma do mundo. Eles deram treinamento segunda-feira agora para toda a nossa equipe. Treinamento de vendas que é muito importante. E treinamento de produtos. Então, nós tivemos treinamentos ali eh, na terça-feira treinamento de um lançamento de casas que nós teremos no Swiss Park. Na quarta-feira, nós, nós tivemos o treinamento da Casa da Mata que é o grande lançamento do gramado que nós vamos falar aí no próximo bloco aí da ASO. Ontem nós tivemos treinamento de todos os produtos da Tegra Incorporadora também. E hoje à tarde teremos treinamento também da Elbor Incorporadora. Então, tá recheado de treinamento, porque para vender, Gustavo, eu até falei no é, no MIT, né? muito interessante. né? Quem é o lenhador que mais corta lenha? Né? Até eu deixo essa enquete aqui para os ouvintes, mas eu já vou vou falar rapidinho. É o mais experiente ou é o mais jovem? É o mais experiente de idade ou o mais jovem de idade? O mais experiente de mercado ou o mais jovem de mercado? Sabe qual a, pergunta, a resposta, Gustavo? Você qual? sabe que você estava no MIT. Né? <laughs> eu vou fingir que não então, sei. Então vamos lá. Aquele que afia melhor o Machado. Então, pode ser o mais jovem ou pode ser o mais experiente. E quem se prepara melhor? Quem se prepara melhor? E a LG moto e Mota está preparando seus 150 consultores para no dia 20 de julho, grande dia dele, o LG Day, a gente poder apresentar para o mercado as melhores condições. Nós vamos ter ali o Werther Cambuí, nós vamos ter o Ares, nós vamos ter o Natos, com condições muito especiais. O Buca já está preparando aí para a gente. Mas tá só no dia Amoleceu 20. o coração. Amoleceu o coração. No dia 20, nós vamos apresentar. Quer mais informações? Vá na LG Mota Meg Store, shopping de imóveis de Campinas e região, ali na Avenida Coronel Silva Teles 1.387, esquina com o Coronel Quirino. Então ali tem um cafezinho muito especial, tem brinquedoteca, sala de cinema, diversas salas de atendimento. Temos também é, estacionamento ali com, com dezenas de vagas, de estacionamento, manobrista no local e muito conforto e descrição para você e toda a sua família. Lembrando que o LG acontece oficialmente no dia 20, mas durante todo o mês de julho essas condições permanecem e já estão à disposição, né, Léo? Exatamente. Nós recebemos uma família muito querida no último sábado ali na LG Mota Mag Store e nós apresentamos os imóveis de alto padrão e definimos ali que é o imóvel que encaixa perfeitamente para aquela família era o Werther Cambuí. Que é na Guilherme da Silva, ali no encontro dos clubes, ali do tênis e do regatas, no Miolo, numa rua muito charmosa, muito gostosa. O vértice o está todo vapor à obra, vai entregar já é no assinou? ano que vem. Na segunda-feira, eles já vieram, já o, o esposo veio para definir a proposta. Na terça-feira, nós assinamos o contrato, Gustavo. A família ficou extremamente feliz. É né? uma família muito distinta. Né? Ali é, é um público muito qualificado que a LG Mota Imóveis e também as outras empresas venderam ali no Verte. Um inclusive, do... temos amigos que vão morar lá. Né? Tem amigos, inclusive amigos <laughs> seu também. né? E muitos clientes que a LG Mota Imóveis vendeu também ali no Verte que moram em outros países. Nós vendemos para um advogado tributarista de Miami vendemos para um cliente da Suíça, vendemos para um morador da Austrália também. Então, podemos dizer que hoje o Werther é um empreendimento internacional. É uma sede da e ONU. E olha só, Gustavo, o primeiro <laughs> empreendimento que fez um book, a primeira incorporadora que fez um book traduzido do Werther. Então, o book está de parabéns ao ASO também. Nós temos hoje um, um book traduzido na língua inglesa. Olha que legal. Então, nós não podemos vender apenas para brasileiros que estão fora, mas também... Para americanos, para ingleses, para estrangeiros que querem comprar o, o Verter também, muito legal. E é por isso que vocês que nos acompanham sempre ficam por dentro das principais novidades desse grande mercado, enfim. E para começarmos, então, além dos o empreendimentos que o Léo já falou aqui rapidamente, vamos falar um pouco mais a partir de agora, nós vamos trazer aqui da construtora Patriani o Magno Cambuí, ritmo de pré-lançamento. Ali tem que ser rápido, hein, Léo? Olha, Gustavo, é, é um fenômeno de vendas, né? Eu estou há 16 anos agora em agosto, comprar 16 anos de mercado imobiliário, participei de 260 lançamentos aqui na cidade de Campinas e um pouco também na RMC, mas concentrado 95% aqui em Campinas e também com foco em alto padrão, médio alto e imóveis de investidores. Mas esse é realmente um fenômeno de vendas, porque ele está sendo todo vendido antes do lançamento. O lançamento está previsto para sábado que vem. É, no dia 13 de julho, o stand, quem passar na Norte Sul, lá do Hotel Vitória, como tem as imagens aqui na, no YouTube, por exemplo, você vai ver que o stand está todo vapor. Sábado que vem, provavelmente 99% aí é cravado, é o lançamento oficial. Mas tem grandes chances, Gustavo, 99% de chance de no sábado é, ser um evento apenas de celebração para os compradores. Em vez de um stand de vendas, pode ser um salão de festas. Porque <laughs> estamos nas últimas unidades, só a LG Mota Imóveis já assinou. 33 Magno Cambuí, Gustavo. Pasmem. 33 Magno Cambuí. Temos mais um rodado para assinar agora, 11h30 da manhã. Ou seja, nós vamos para 34 vendas só da LG Moto e Móvel. Então, para a gente é um privilégio, uma honra. A empresa, agora, em deca campeã da patrinha, porque matematicamente. Segundo o Oswaldo Souza, não dá mais tempo de buscar. É. Quem está em segundo, terceiro, quarto, não consegue mais. A quantidade de ponta já foi considerada. As <laughs> unidades que restam, para as unidades que têm de distância para o segundo, não tem mais chance. Então, a LG Mota Imóveis agora é 11 vezes campeã da Patriânia. Então, para nós é um privilégio, uma honra. Mas quem está ouvindo aqui, dá tempo ainda. Você dá pode tempo? Dá tempo. Você pode ir ainda hoje na LG Mota Mag Store, na Avenida Coronel Silva Teles, 387... E procurar um dos especialistas da LG Moto Imóveis, que os nossos corretores estão extremamente preparados para apresentar. E o projeto está ali do lado do Hotel Vitória, Torre Única. São apartamentos de 68 metros quadrados, duas suítes com um lavabo, um lazer completo. E o endereço, né, Gustavo? Do lado do Hotel Vitória, as margens da Norte Sul, a entrada pelo Emílio Ribas, próximo da Pão do Cambuí, próximo de diversos restaurantes que tem ali, no trecho mais nobre, no, empreendimento, no bairro mais nobre que é o bairro Cambuí e as margens da Norte Sul, que é a principal avenida de negócios do interior do Brasil. Primeira dica de hoje: construtora Patriana traz o que? O Magno Cambuí corre, que ainda dá tempo. Agora, se você quer morar ou investir no prédio que será o mais alto da Avenida Norte Sul. A Tegra, incorporadora, está trazendo o Vista Horizonte. Lançamento oficial já aconteceu, vale o seu a sua visita, enfim, o seu investimento, você morar muito bem também, uma grande oportunidade, né, Léo? Uma excelente oportunidade, aliás, no último domingo, fechamento do semestre, nós estávamos assinando um contrato com um querido cliente, 10 horas da noite, Gustavo. A LG Moto e Móveis, também é campeã em vendas da Tegra, ela é tetra campeã da Tegra em Campinas e campeã também, do Visto Horizonte. Já estamos com mais um contrato e aprovação também. Ontem à noite nós tivemos um evento, saí de lá um pouco tarde, e aí já acordei cedo para estar aqui né, nos estúdios da rádio. Mas a todo vapor, Gustavo, ali é o prédio mais alto da Norte Sul, 34 andares, do outro lado do Cambuí, na Chácara da Barra, divisa com a Norte Sul. Então é um novo vetor de crescimento de alto pra, padrão de empreendimentos verticais. E o que ótimo, é do... ótimo custo-benefício. É hein? porque o Cambuí é o bairro mais desejado de empreendimentos verticais desde ah, sempre. Ah. Né? E ele cresce para o seu entorno. Ele cresceu para o Taquaral há 12, 13 anos atrás, e agora ele está crescendo para o lado do Nova Campinas desde 2019 com a mudança do zoneamento. Então ali a própria Patriane lançou né, o, ano, o ano passado, retrasado, quatro empreendimentos ali: Merak, Órium, Mistral, Platina, e agora a Tegra chegou com visto horizonte. Então, são 272 apartamentos, de 60 a 76 metros quadrados. E ali, todos com vaga de garagem, um lazer completo, ali na Chácara da Barra. Então, você pode procurar um dos consultores da LG Moto Imóveis, que é a plantonista oficial e a imobiliária que mais vende tegra na cidade de Campinas, e fazer um excelente negócio. Segunda dica de hoje: vista horizonte da Tegra Incorporadora. Agora, na mesma região, mas se você quiser morar muito bem localizado no bairro da Nova Campinas. A EBM, uma das principais incorporadoras do país, é uma da, a maior do centro-oeste, que veio realmente para se estabelecer definitivamente na cidade de Campinas, está trazendo o que? O AI de Nova Campinas. Ele é um pouquinho maior, bom para morar, mas também para investir. Pela possibilidade de valorização, né, Léo? É verdade, Gustavo. Está no trecho mais alto, mais nobre ali do Nova Campinas. Então, o I de Nova Campinas é a torre única para quem busca exclusividade. Apartamentos de três suítes com 104 metros quadrados. Recém-lançado. O projeto lançou agora, tem 10 dias aproximadamente. Então, você pode procurar um dos consultores da LG Moto Imóveis ali, no espaço EBM, na Avenida. É, Júlio de Mesquita, número 781. Procurar um dos consultores da LG Mota Imóveis, que é a plantonista oficial. E a imobiliária campeã em vendas da EBM, também aqui na cidade de Campinas. Ali nós temos uma maquete, perspectivas do empreendimento e um encantador apartamento decorado. E olha só, Gustavo e ouvintes. Condições especiais de lançamento ainda, hein? Aquela mesma? A mesma condição. <laughs> hoje à tarde eu vou estar, inclusive, com os gestores da EBM aqui de Campinas. É, eles não estão perdendo negócio. Então, quer quem, você quer morar muito bem. No trecho mais nobre do Nova Campinas, está aí uma grande opção. Mais uma dica para vocês, o Nova Campinas da EBM. Então, não saiam daí, vamos fazer a nossa primeira parada. Na sequência, vamos receber José Albuquerque, da ASO, em que estará conosco aqui, contando um pouco da história. São 20 anos é, dedicados à nossa região, enfim. Vamos passar todos os detalhes. Circuito Imobiliário, aqui na Rádio Bandeirantes Campinas. LG Mota Imóveis, a imobiliária campeã em vendas, apresenta LG Mota Magstore, o shopping de imóveis de Campinas e região. Uma mega estrutura no coração do Cambuí, na Avenida Coronel Silvateles 387, esquina com a Rua Coronel Quirino. São 60 empreendimentos no mesmo lugar. São imóveis de 1 a 4 dormitórios, direto dos principais incorporadores do país. Temos apartamentos, terrenos, casas em condomínios fechados, imóveis para moradia ou para investimento. Aqui você será atendido com muito conforto. Temos estacionamento com manobrista no local, várias salas de atendimento, brinquedoteca, sala de cinema e um cafezinho muito especial. Nosso telefone é 3722-7740. As nossas redes sociais no LGMotaImóveis. Assista ao nosso programa Circuito Imobiliário, que vai ao ar todo sábado, às 8h30 da manhã, na Band Mais TV. E ouça também na rádio Bandeirantes Campinas, toda sexta e sábado, às 10 horas da manhã. LG Mota Imóveis, o nosso maior patrimônio é o nosso cliente. Galeria Shopping. Acesse bluelord.com.br. Circuito Imobiliário com Gustavo Frison. Oferecimento LG Mota Imóveis. A imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord. Acesse bluelord.com.br. Muito bem, de volta ao circuito imobiliário aqui pela rádio Bandeirantes Campinas. Vocês sabem o mais importante e tradicional espaço dedicado ao mercado imobiliário da região metropolitana de Campinas. Comigo, Léo Gaspar Mota, da LG Mota Imóveis, e juntos vamos receber a partir de agora José de Albuquerque. Ele é CEO da ASO, uma empresa com mais de 20 anos de história. Enfim, é uma grande referência na região metropolitana de Campinas. Grandes obras, grandes lançamentos, muito bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Gustavo, obrigado pelo espaço, bom dia. Agradeço também a Rádio Bandeirantes, bom dia aos ouvintes, bom dia ao Léo, da bom LG, dia. grandíssimo parceiro e muito obrigado por esse espaço aí. Vamos contar um pouco, todos chamam o Zé Albuquerque de Buca, então vamos é, adotar esse, esse nome. <laughs> Exato. É. Vamos contar um pouco da história da Azul. Esse nome para muitos é um nome... É... Novo, mas a história é de 20 anos, né? É uma história. A Asu é uma empresa incorporadora, né? puro sangue, Campineira, puro sangue mesmo, como falar, né? É, estamos aí há 20 anos no mercado. Né? É, eu acho que as pessoas podem ter conhecido mais pelo nome de OPP, né e, Em 2022, a gente fez um, um processo de reposicionamento da marca, que a gente achava que era importante, e aí a gente fez um rebranding né? e Sim. passou a chamar a ASU. Mas e, a história permanece. Mas a história é longa, <laughs> permanece, de grandes empreendimentos, né, com foco no, no mercado residencial. Acho que é isso que a gente está mais focado hoje. Aliás, nós temos aqui, ó, tem uma lista aqui ó, de quatro empreendimentos. O Léo já até citou o prim primeiro que a gente vai falar aqui. O Werther Cambuí é um grande sucesso e as obras já estão adiantadas, né? Sim, o Werther é um prédio né, de, de alto padrão no Cambuí, na Guilherme da Silva. A gente falou agora há pouco aí um sucesso, né? Até vocês têm que falar, corram porque está acabando, é né? Verdade. Tem que falar isso porque é sério é. mesmo. Tem poucas unidades agora. O local ali é maravilhoso. Né? A gente entrega no ano que vem. A obra está tá agora já saindo dos tapumes. É né? um prédio de são apartamentos de alto padrão de 156 metros quadrados com uma fachada disruptiva, moderna, é, onde a gente hoje para vocês terem ideia a gente lá vai ter o selo Ed de sustentabilidade. A gente teve já o selo verde do, do Banco Itaú. Poucas empresas têm. Então, é um prédio moderno, é, de alto padrão, de alto nível, no lugar impecável, né? É Talvez seja uma das melhores ruas do Cambuí. Enfim, é, um, é uma grande oportunidade de, de, das pessoas é, adquirirem né, e morarem lá. Primeira dica de hoje, então: Werther Cambuí, aqui da ASO. Nós temos também em ritmo de obras adiantadas o Ares Souzas também é um perfil diferente, né? É o Ares, condomínio de casas também, no, em Souzas. É, é, esse local do Ares é muito interessante porque nós da Azul a gente criou um, um lugar específico, né? Em 2017-18 a gente inaugurou o Platz Mall, que é um, um strip mall de é, referência, na, na, região ali, A região noções. é. Lá Aí logo do lado, na outra esquina, a gente também agora acabou de construir o Atrium, que é um prédio comercial. A gente entregou em 2021 o Pátio Atmosfera, que foi uma referência em mercado de casas, de condomínios de casas de alto padrão, casa de 198 metros. É, e agora nós estamos construindo o Ares, que é do, que é em frente ao pátio do lado do Plats Mall, e são condomínios de casas também de 156 metros. Está é, em fase de obra, lá também em Corra, que está acabando, viu, Léo? Verdade. Corra, avisa a turma aí. É isso, é isso. É, a gente entrega no ano que vem, em agosto. Então está. É, são obras que estão em ritmo acelerado as duas, e aquela região a gente está, até a gente mudou que a gente a gente chamaria uma Transformou de, é, de centralidade região. urbana, né? Sim. E tem o, o dedo da ASO ali, então a gente quer tomar toda aqueles quarteirões, como nós. A gente tem um outro empreendimento em frente para lançar em 2026, 2027, grande, também condomínio de casas. Então, é um lugar especial para nós. E em ritmo de entrega nós temos o Natos Barão Geraldo. O Natos e Barão Natos Home em Barão Geraldo, nós estamos entregando esse mês, fazendo as vistorias de entrega das casas, são casas de 138 metros, também tem pouquíssimas casas agora lá para vender, mas é um empreendimento hiper moderno para o lugar, assim com um nível de acabamentos assim especial, aliás todos os nossos empreendimentos de condomínios de casa é legal falar que a gente faz algumas coisas muito diferentes, né? então sempre com aqueles detalhes, né? com cuidados de ter toda a parte externa de fiação enterrada, um paisagismo deslumbrante as fachadas das casas com, com arquitetura moderna, né, com design moderno. Eu acho que é isso que o que o cliente quer, né? O cliente que quer morar em casa, ele pensa em, em, em segurança, claro, né, em claro. condomínio, em lazer, e entregar tudo aquilo pronto sem ter o trabalho de comprar um terreno que né? Eu acho que é isso que Sim. mais atrapalha. E nós temos aqui o Léo, já citou rapidamente, mas nós temos o Casa da Mata que fica ali no bairro Gramado. Está ritmo de pré-lançamento, vai ser um sucesso, hein, Léo? O Léo tá aqui, ó, para não me deixar mentir. <laughs> ó, estamos aí preparados, né? Então, assim, começamos a atender muitos clientes muito bons aí já nesse final de semana, ao longo da semana também. Estávamos falando, né, Buca? Já tem é, mais de 15 anos que não tinha um lançamento de alto padrão ali no Gramado. Então, todos nós sabemos que é um bairro. Pra, posso dizer que é o bairro mais nobre de Campinas, né? Sim. Se você pegar Gramado e Alphaville Campinas, né? São as regiões mais nobres, e aí. Ali tem muita qualidade de vida, né? muita segurança, além de ser um bairro muito especial. Então, é muito legal. E o Casa, e o casa da Mata, um projeto muito bem concebido, viu, Gustavo? Tem duas tipologias. Nós tivemos um treinamento antes de ontem na né, LG Moto e Participei do meeting semana passada também. Estamos ali encantados. Eu que sou do mercado há bastante tempo e os clientes estão ficando é, realmente assim, muito felizes mesmo com esse presente que a ASO está dando para a cidade de Campinas, que é um lançamento no Gramado depois de 15 anos, né, Boca? E a é. expectativa é grande, né, Buca? É muito grande. Eu acho, que, assim, eu acho que o ponto principal do, do caso da Mata é o bairro, né? É o bairro. É o Gramado, né? É. Acho que o Gramado é um bairro de desejo de todo mundo, campineiro. É e até de quem é fora de Campinas, um bairro de altos, altíssimo padrão, que há muito tempo não tem um empreendimento é, elaborado especificamente, né, como é uma é. incorporação imobiliária, como é o caso. Então, a gente até chamou de Casa da Mata porque ele está inserido no verde. Né? É. Acho que o grande diferencial do Casa da Mata é que as pessoas vão morar dentro do verde. Né? É. Além de gente estar tá do lado de uma reserva, é, a gente vai estar, tá, para vocês terem ideia, a gente vai plantar mais de 3 mil árvores é de compensação ambiental. Então, assim, é um negócio muito legal. Né? A gente fez lá um projeto, para você ter uma ideia, a gente teve, o Gustavo, 12 versões de projeto para chegar <laughs> é no chegar no ideal. A gente foi nos mínimos detalhes para ter um, um projeto muito bem pensado para todo mundo. Né? Então são casas, são 60 casas de, de 187 e 216 metros quadrados. A ASU está junto com a ISIX lá, que é uma, uma empresa também nossa parceira. Então, juntos nós estamos fazendo esse empreendimento que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. O Casa, ele tá, tem tudo de melhor que a gente conseguiu captar hoje na, na, no mercado imobiliário. Então, todas as casas, para você ter uma ideia, a gente fez questão de fazer as casas com uma implantação diferente dos, né, das, das fações ideais. Os lotes têm, chegam a ter 14 metros de testada as casas. Então, poucas casas hoje em condomínio fechado tem isso. As vagas são é, não são duplas, não são presas, são uma vaga, vagas um do lado da outra. Então, são casas que têm tudo de modelo, com ponto de energia para carro elétrico. Casa LED, com cara tipo, de casa. Casa com cara de, <laughs> casa, com cara de casa. Então, com um quintal amplo. É, a gente tem um diferencial incrível lá, para você ter ideia. O pé direito é de 3 metros entre o piso e teto. Ou seja, a gente fala que a gente não vende metro quadrado, a gente vende espaço. Sim. A gente vende é, metro cúbico, volume. Sim. Né? Que no, no fim do dia, hoje em dia, todo mundo fala ah, quanto custa por metro quadrado? Quanto custa por metro quadrado? Mas é, é muito é, é, é perigoso até falar Sim. isso, né porque cada produto é um produto. Né? Então, se você vai num produto que tem 3 metros de pé direito e o do outro tem 2,60, 2,5, você tem tem, está comprando mais. Né? né É incrível. <laughs> né? Então, a gente tem de tudo. lá ah, Tem pontos para você ter ideia de. Para geração. Se o cliente quiser colocar gerador, ele pode pôr. É, como eu falei, o pé direito é alto, as, as, as janelas amplas. A gente quer trazer muita claridade, luminosidade. Lá também, a gente vai ter o selo sustentabilidade, o ED. Lá nós estamos trazendo uma coisa muito diferente, pro, pro, que é inovadora no mercado de incorporação imobiliária, que eu digo, é, que é a, a gente trouxe o, o que a gente está chamando de terapia do ambiente, que é onde a gente vai trazer toda a conceituação de neuroarquitetura, biofilia, geobiologia, tudo empacotado num no, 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 no estudo que a gente usou para fazer o, o, os projetos da casa estarem adequados também com, com essas regras através da empresa Casa Equilibrada, que é especializada nesse assunto. E, e, e também a gente tem, o que a gente vai, vai dar um presente também para os clientes, que é o Personalize Baiazo, que é, na verdade é a possibilidade do cliente fazer a personalização da casa dele 100% do que ele precisar no decorrer da obra. Então, o que ele quiser mudar, nós vamos mudar. Não tem aquela história de kit para lá, kit para cá, não. Você quer mudar, traga o seu projeto. Se você não tiver um arquiteto, a gente indica, é, a gente tem um time para atender. É, obviamente que tem os prazos né, para não atrapalhar a obra, Sim, claro. mas, a, mas ele vai ter essa possibilidade de mudar o que ele quiser para não ter aquele trabalho de depois da entrega. Ficar o empreendimento cheio de caçamba, empreiteiro entrando e saindo. A gente quer tentar mitigar esse problema para os condomínios no futuro. Então, a gente está trazendo isso. Muitas empresas não deixam nem o cliente entrar na obra, né? Sim, é. A obra. Nós é o contrário, a gente quer abrir as portas da, das nossas obras para os nossos clientes, para eles entrarem quando eles quiserem, para eles trazerem os projetos dele para a gente mudar. Então, esses três itens que eu falei, né? Selo Ed, Casa Equilibrada e Personalize, eu acho que são grandes diferenciais do nosso, do nosso Casa da Mata. Gostaram? Casa da Mata, grande oportunidade para vocês, grande lançamento da ASU na cidade de Campinas. Você que busca uma casa, enfim, com esse perfil, altíssimo padrão no bairro Gramado, está aí uma grande oportunidade e a LG já começou, né, Léo? Já, porque esse é o momento, né? Então a gente tem que, Estamos no momento de apresentação, né? Do, do projeto preliminar ali para os clientes, maquete, as perspectivas. E os clientes que estão é, interessados em participar do pré-lançamento, eles já estão se credenciando. Então, tem que correr, tem que aproveitar aí. É, e nesse momento, para a gente brinca sempre, né, Gustavo? Quem Sim. chega antes bebe água limpa. Muito né? então, mais fresca, hein? Previsão começo de agosto, Buca? Começo de agosto a gente abriu o plantão essa semana passada, fizemos um meeting, Sim. foi um sucesso, mais de 400 corretores, é. foi muito legal, está é, sendo muito bem aceito, a gente abriu o stand agora, é, no, no comecinho de agosto a gente abriu o decorado, e, e isso é uma coisa importante, a gente fez questão no, no plantão de fazenda, construir uma casa, Sim. exatamente como ela vai ser, com todos os acabamentos, com tudo isso que a gente está falando, para o cliente realmente ir lá, sentir. Aliás, é um espaço muito legal, a gente vai também trazer uma novidade para o espaço, que vocês vão descobrir mais na frente, mas o nosso plantão de vendas vai ter um detalhe especial lá, pra, também para a cidade de Campinas, que vai ser legal. É, enfim, mas tá, a temperatura está ótima, a gente, no decorrer do mês de agosto, a gente faz o lançamento oficial. Recebemos com grande alegria no programa de hoje, José de Albuquerque, CEO da ASO. Muito obrigado e até a próxima, Buca. Obrigado pelo, pelo convite e até a próxima. Daqui a pouco a gente volta, não saiam daí Circuito Imobiliário aqui na Rádio Bandeirantes Campinas. LG Mota Imóveis, a imobiliária Campeã em Vendas, apresenta LG Mota Magstore, o Shopping de Imóveis de Campinas e região. Uma mega estrutura no coração do Cambuí, na Avenida Coronel Silvateles 387, esquina com a rua Coronel Quirino. São 60 empreendimentos no mesmo lugar. São imóveis de 1 um a quatro dormitórios, direto dos principais incorporadores do país. Temos apartamentos, terrenos, casas em condomínios fechados, imóveis para moradia ou para investimento. Aqui você será atendido com muito conforto. Temos estacionamento com manobrista no local, várias salas de atendimento, brinquedoteca, sala de cinema. E um cafezinho muito especial. Nosso telefone é 3722-7740. As nossas redes sociais no LG Mota Imóveis. Assista ao nosso programa Circuito Imobiliário, que vai ao ar todo sábado, às 8h30 da manhã, na Band Mais TV. E ouça também na rádio Bandeirantes Campinas, toda sexta e sábado, às 10 horas da manhã. LG Mota Imóveis, o nosso maior patrimônio é o nosso cliente. É Fato e Certo. Bandeirantes. Galeria Shopping. Acesse bluelord.com.br. Circuito Imobiliário com Gustavo Frison. O oferecimento LG Mota Imóveis. A Imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord. Acesse bluelord.com.br. Muito bem, de volta a Momentos Finais, Circuito Imobiliário aqui na rádio Bandeirantes Campinas, em ritmo de LGD 2024, a maior campanha de vendas do mercado imobiliário no ano na região metropolitana de Campinas. E as assinaturas já começaram, hein, Léo? É verdade, Gustavo. Nós assinamos, inclusive, no último final de semana, Ecovila Santa Margarida, Visto, Horizonte da Tegra, Magno Cambuí. Começamos a semana assinando Magno, assinando Werther Cambuí também, que falamos... Do primeiro bloco e os treinamentos, né? Agora é o dia 20 de julho, sábado dia 20, das 8 da manhã às 20 horas, é o grande dia de o LGD e a maior campanha de vendas da história da cidade de Campinas. É a seleção dos melhores empreendimentos do mesmo lugar. Então, nós temos ali 70 empreendimentos de 1 a 4 dormitórios, de 300 mil a 10 milhões de reais. Então tem para todos os bolsos, para todos os momentos, em lançamentos, construção pronto para morar. De leste a oeste, norte a sul da cidade de Campinas. Nós temos casas como Casa da Mata, nós temos. A par... Que aí o Casa da Mata é um aquecimento aí, mas temos o, o Natos e o Ares já pronto para assinar. Né? E temos apartamentos como o Verter Cambuí, por, por exemplo. E temos loteamentos também, lotes em loteamento fechado, Gustavo. Então tem, tem, é, temos para moradia ou para investimento. Para todos os momentos da vida, todos os bolsos e todos os gostos. Chegamos então ao final de mais uma edição aqui do Circuito Imobiliário. Espero que vocês tenham curtido o programa de hoje e, agora, claro, estão por dentro dos principais lançamentos das mais importantes incorporadoras do país que, neste momento, estão em atividade na nossa região. Mas semana que vem estaremos de volta, hein, Léo? Semana que vem estaremos de volta, com certeza. E agradeço a todos aí pela ótima audiência. Os trabalhos técnicos foram deles. Câmera aberta, por gentileza. Gilberto Sulf e Danilo Caput, olha, olha lá, as feras estão lá. Semana que vem estaremos de volta, sexta e sábado, sempre a partir das 10 da manhã, aqui na Rádio Bandeirantes Campinas. Até lá, tchau! Circuito Imobiliário com Gustavo Frison. Oferecimento LG Mota Imóveis. A Imobiliária campeã em vendas. E Blue Lord. Acesse bluelord.com.br. Você está ouvindo Rádio Bandeirantes Campinas, FM faixa estendida 85,7, Rádio Bandeirantes, fechada com você, fechada com a verdade.